Olá, você tem 2 anos de experiência na área de nutrição e tem vários cursos nessa área, mas ainda não tem um diploma técnico nessa área de nutrição? Você sabia que você pode adquirir o seu diploma técnico em nutrição por competência, reconhecido pelo MEC, registrado no SISTEC e também conforme a Lei 9.394, artigo 41? Se você quer saber mais sobre isso, na descrição desse vídeo eu vou deixar um link. Você clica nesse link, você vai direto para uma página onde eu vou explicar passo a passo como você vai adquirir o seu diploma técnico por competência. E outra coisa, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber novos vídeos.